Nossa expedição cruzou o vale do Rio Paraná no extremo noroeste de Goiás, começando pelo Salto do Itiquira. Do alto da Serra Geral do Paraná, observamos o quanto a agropecuária modificou as paisagens naturais. A incrível caverna de São Mateus e as escrituras pré-históricas do Parque Estadual de Terra Ronca e a região onde moram os Calungas. Você vai saber como a ocupação do vale resultou em grande perda da vegetação nativa, especialmente da floresta decidual, e o que a Embrapa está fazendo para salvá-la. As doenças do vão do Paraná não eram para nos animar a viagem. Porém, refletindo na solidão da estrada, decidimos iniciar, sem demora, nossas investigações sobre estas terras, antes que a mão destruidora do homem tenha obstruído ou desviado o curso da natureza. A vegetação tem muita semelhança com a do Rio São Francisco, mas também se encontram plantas que pertencem às Chapadas de Minas, e o conjunto da vegetação parece indicar que esta bacia do Paraná possui uma flora própria. Os naturalistas Martius e Spix, cientistas europeus que percorreram o país do Rio de Janeiro ao Pará durante os anos de 1817 a 1820, tinham razão ao identificarem uma vegetação diferente no Vale do Paraná. Quase 200 anos depois, uma equipe de pesquisadores da Embrapa, Recursos Genéticos e Biotecnologia está realizando uma pesquisa pioneira para identificar áreas prioritárias para a conservação e recuperação da biodiversidade, principalmente da floresta estacional decidual, como hoje é conhecida esta vegetação. Nossa expedição partiu de Brasília seguindo para Formosa, deixando a rodovia para entrar no vale através de uma antiga estrada de terra que serve aos fazendeiros desta região. Não se pode vir ao Paraná sem passar pelo Salto do Itiquira, a maior queda d'água de todo o vale. O salto possui 170 metros de altura. Seguindo rumo norte, passamos pelos povoados de Comari e Amendoim. Na estrada, observamos que enquanto as grandes propriedades dedicam-se à pecuária, o pequeno agricultor garante o sustento de sua família com produções artesanais, sem qualquer forma de apoio ou incentivo à sua atividade. Isso aqui é uma tradição antiga, desde os meus avós. E meu pai me ensinou a fazer isso aqui, que eu criei. Mas começou daquele engenho velhinho lá em cima. Eu plantei isso, plantei aquilo, nada funcionou. O que me deu um pouquinho de resultado foi a cana. 120 litros de pinga por dia. Antes da visita à Fazenda Flor do Ermo, um dos locais de pesquisa da Embrapa, passamos pelo Parque Estadual de Terra Ronca, onde os habitantes pré-históricos da região deixaram escrituras rupestres na rocha. Nós estamos sobre um sistema de floresta estacional decidual, né? Que ocorre sobre afloramento de calcário. Aqui, a vegetação possui espécies que são particulares a esse tipo de formação rochosa, endêmica aqui dessas áreas. A característica principal dessas matas é que na época das águas, a vegetação está repleta de folhas. E durante a estação seca, as folhas caem quase que completamente. E nesses tipos de rochas é comum a formação de grutas e cavernas. O Parque de Terra Ronca, única unidade de conservação presente em todo o vale, guarda incríveis surpresas para os visitantes de toda a parte que se aventuram por suas trilhas. Ramiro, que é o nosso guia, já trouxe muita gente aqui, um grande conhecedor das cavernas aqui da região de Terra Ronca, vai falar um pouco para a gente sobre essa caverna. Como é que é a história aí? Essa caverna aqui é a caverna de São Mateus. Então a gente vai entrar aqui na Dolina 2, é a caverna mais alimentada e mais bonita do Brasil. Tem vários espelotemas que não tem em lugar nenhum do mundo, só aqui que tem, vou mostrar hoje. Então vamos lá, né? Vamos lá. Vamos conhecer isso aí. Desde
1725, quando o bandeirante Bartolomeu Bueno da Silva organizou sua histórica expedição a Goiás, anunciando o descobrimento de minas de ouro naquele estado, que seus recursos naturais são explorados especialmente através da mineração e da agropecuária, resultando na destruição de mais da metade do ecossistema do Cerrado, principalmente da floresta decidual do Vale do Paraná. Boi precisa de pasto, o pasto precisa de não pode ter sombra, né? Então foi derrubando as matas e foi implantando pasto na região. Agora de uma maneira meio desordenada, mas procurando aproveitar o que a mata oferecia. Oferecia no começo cedro e ipeiro. Com seus 60 mil quilômetros quadrados, a bacia do Rio Paraná se estende do Distrito Federal ao sudeste do Tocantins, com uma vegetação formada principalmente por cerrado e floresta. Nos tipos de cerrados mais comuns do Vale do Paraná, cerrado típico e cerrado rupestre, predominam arbustos e árvores com seus troncos inclinados, galhos tortuosos, cascas grossas e folhas rígidas. Nas áreas de campo sujo e campo limpo, predominam arbustos, ervas e gramíneas, enquanto nas veredas, os buritizais chamam a atenção. Campos de murunduns também são de fácil reconhecimento, com suas árvores concentradas nas pequenas elevações do terreno, chamadas murunduns. Além dos cerrados, as formações florestais predominam no vale, entre elas, as matas ciliares, que acompanham os rios de médio e grande porte, as matas de galeria, que seguem pequenos rios e córregos, e a floresta decidual, que está associada às terras mais férteis, onde frequentemente vemos os afloramentos calcários. A principal característica da floresta decidual do Vale do Paraná é a grande quantidade de espécies de plantas que perdem completamente as folhas durante a estação seca. A biodiversidade e a estrutura dessas florestas variam conforme o local em que se desenvolvem, nas áreas planas e de solo profundo, nas encostas de morros e sobre rochas de calcário. Por ocorrerem sobre solos férteis e terem árvores de alto valor madeireiro, as florestas estacionais são as mais ameaçadas das Américas, sofrendo um nível de destruição maior que qualquer outro tipo de vegetação. Essa destruição compromete uma biodiversidade que, praticamente desconhecida, tem grande potencial de aproveitamento sob forma de alimentos, medicamentos, madeiras e energia. Atualmente, existe apenas 5% da floresta decidual de áreas planas da bacia do Rio Paraná, principalmente como fragmentos de floresta. Para assegurar a sobrevivência de plantas e animais desse ecossistema, é preciso que estas florestas sejam conectadas, formando os chamados corredores ecológicos. Esses corredores permitirão a troca de material genético entre essas populações e poderão assegurar a preservação da biodiversidade da região. O projeto Estratégias para a Conservação e Manejo da Biodiversidade, do Laboratório de Ecologia e Conservação da Embrapa, é um estudo pioneiro na região. Irá indicar áreas prioritárias e ações para a conservação e recuperação da biodiversidade, garantindo às futuras gerações as mesmas oportunidades que tivemos. No campo, as pesquisas iniciam com o inventário das espécies. Já estão sendo monitoradas mais de 20 mil plantas em diversas áreas, intactas e exploradas. A compreensão dos mecanismos ecológicos que mantêm essas florestas é de fundamental importância para sua recuperação e conservação. Aqui nós temos algumas árvores que foram derrubadas de dentro da mata. Quando as árvores são cortadas para a extração da madeira, a queda dessas árvores abre grandes espaços na mata e isso muda
a entrada de luz que atinge o piso da floresta e também muda a temperatura. Essas mudanças podem afetar a composição das espécies que vão ocorrer nessa região. Para entender como recuperar e conservar essas florestas, vários experimentos vêm sendo conduzidos, como o de banco de sementes, que avalia a capacidade de regeneração de espécies ameaçadas de extinção a partir de suas sementes. A intenção é observar o processo de germinação em diferentes locais da floresta e em condições controladas de laboratório, para gerar informações para o reflorestamento com essas espécies. Para identificação e conservação das espécies de plantas existentes nas florestas da região, também são coletadas amostras de sementes, flores e frutos. Bom, essa daqui é a Amburana cearensis, a cerejeira, uma espécie ameaçada de extinção, típica dessas florestas. Nós estamos fazendo uma coleta de alguns ramos para serem preservados em herbário como testemunha da ocorrência da espécie nesse local. Nesse momento, nós estamos coletando flores para prensagem e na época da frutificação, nós retornaremos para recolher as sementes, para serem armazenadas em câmaras de germoplasma e para realizar estudos de germinação e reprodução dessa espécie, para daí então reintroduzi-las dentro dessas áreas. Mas as pesquisas do projeto que a Embrapa desenvolve no Vale do Paranã continuam nos laboratórios em Brasília, com estudos que vão do geoprocessamento à conservação de sementes. Aqui é o laboratório de processamento, onde são processadas imagens de satélites para atender diversos projetos do centro. Passa pelo laboratório de processamento e beneficiamento, ela é encaminhada então para o nosso laboratório. As sementes são colocadas para germinar nesse equipamento, no germinador, com temperatura, luminosidade e umidade controladas. Depois que faz o teste de germinação e as sementes são viáveis, e são armazenadas a menos 20 graus por um período de 2 anos, então elas são encaminhadas às câmaras frigoríficas. Coleção de base. Além da conservação das sementes a menos 20 graus, elas são também conservadas a menos 196 graus, temperatura de nitrogênio líquido. Outra forma de conservação é in vitro, onde as plantas ficam armazenadas em tubos. Essas sementes e plantas podem ser transferidas para casas de vegetação e reintroduzidas na floresta. No laboratório de genética, as amostras coletadas na floresta decidual são submetidas a novos testes para a determinação da variação genética dessas plantas. A diversidade dos recursos genéticos é verificada através de estimativas genéticas feitas com base em DNA. O DNA é isolado através de material biológico coletado no campo. Esse DNA isolado é analisado por uma série de reações. Desta forma, a análise genética visa verificar a variabilidade da biodiversidade dos recursos genéticos. Todo o esforço desses pesquisadores será recompensado quando as espécies de plantas e animais não estiverem correndo o risco de sobreviverem apenas na memória dos antigos moradores do Vale do Paranã. Eu tenho saudade desses negócios, dos peixes, as plantas, as caças, que naquele tempo tinha, hoje está acabando. Uma área aqui que ela é exatamente o que era antes do Homem Banco entrar por aqui. De acordo aqui com um convênio com a Embrapa, em Brasília,
fizemos aqui um banco genético, né? Para conservar exatamente o que existia aqui, uma possível futuramente podemos precisar desse banco genético para fazer outras áreas iguais. Então, parte do banco do genoma que a Embrapa mantém aqui, nós fica aqui uma semente, né? Para posterior recuperação do que foi destruído. Né? As florestas deciduais, uma das mais antigas do Brasil, possuem um grande número de espécies ameaçadas de extinção. As pesquisas da Embrapa Recursos Genéticos e Biotecnologia permitirão entender como as atividades humanas afetam a floresta, reduzindo sua biodiversidade e a possibilidade de aproveitamento futuro em benefício da humanidade.